Olá pessoal que acompanha a TV Indaiatuba, hoje o programa é especial. Estamos aqui na cidade de São Roque para mostrar para vocês aqui o restaurante Pérez Arizona, que fica aqui no Roteiro do Vinho. E nós vamos estar trazendo para vocês mais uma opção para vocês virem conhecer nos finais de semana. Além de uma comida deliciosa, ainda tem esse espaço aqui maravilhoso para você fazer suas fotos e levar de recordação. Aqui no Pérez Arizona. Acompanhe um pouquinho aí do que o rancho Pérez Arizona oferece para vocês. Atração aqui é o pit stop, que você pode vir aqui dirigir esses mini carros aqui, se divertir com os amigos, com a família. Eu tenho certeza que você vai gostar. Fica aqui também no Rancho Pérez Arizona e você vai se divertir muito. Veja as imagens aí. A gente volta a ser criança dirigindo esses brutos aqui, ó. Uma das atrações aqui no Rancho Pérez Arizona é a Andréia aqui com essas delícias que tem aqui. Todas feitas, né, por mim. Feitas por você. Eu queria que você falasse um pouquinho do seu chalé e convidar o pessoal para vir conhecer aqui. Sim, vem passar é no Rock, na Estrada do Vinho, no Rancho Pérez. Eu faço todas essas gostosuras aqui, todas essas geleias artesanais. Eu tenho geleia com pimenta, geleia sem pimenta. Geleias, três tipos com vinho. A geleia mais gostosa que tem, né? Com vinho tem que ter, se a gente tá no estado do vinho, né? Né, seu Pérez? E aí você vem aqui, além dessas delícias, você vai saborear também. Como é que chama a bebida? Fuego Loco. É. Fuego Loco. O pessoal gosta bastante. Sim, também, uma cachaça, né? Legal, que é com tequila e saquê junto. Tá. Aqui meu você vinho. Vem aqui, você vai, além dessas maravilhas que você pode levar para sua casa. Né? Qual que tem mais saída aqui que o pessoal gosta mais? Eu sei que é difícil de escolher. Sim, todas são, né, boas. A geleia de abacaxi com pimenta, que é um clássico que todo mundo gosta, que é bom para comer com carne, principalmente carne de porco, com queijos, as de pimenta com queijos. E a geleia de vinho, né? Que a gente está na Estrada do Vinho, tem que ter uma geleia de vinho. É, a geleia, ó, de vinho, que tem é. Aqui, vale a pena você passar aqui, né? Levar para sua casa. Eu vou deixar o Instagram deles aqui passando na tela. Né? E convido o pessoal para vir conhecer aqui. Exatamente. Convida lá. A gente está na Estrada do Vinho, quilômetro 2, número 1100, no Rancho Pérez, da Arizona. Vem que você vai adorar. Pimenta doce. Thank you.
situação muito legal aqui, é o Armazém Artesanato. Estou aqui com a Darlene e vocês já puderam ver um pouquinho aí das maravilhas que ela tem aqui. E é um local bem visitado aí pelo seu pessoal que vem, né? Sim, é bem atrativo. É chamativo, né, os artesanatos. E aqui você tem para todos os gostos, né? Desde para casa, para as pessoas também, né? Isso, presente a criança, casamento, aniversário. Tem uma leve, uma quantidade boa de artesanato. Então tá, Jorge. Você quer vir aqui, quando você vier aqui, vem aqui conhecer o Armazém Artesanato. Eu tenho certeza que vai levar uma lembrança para você, um presente para alguém, porque é muito bacana. Vou deixar o Instagram deles aqui para vocês conhecerem um pouquinho mais do trabalho deles, tá bom? Outro lugar aqui muito gostoso é um pedacinho de Minas que fica aqui também no Rancho Arizona, que tem essas delícias aqui para você levar para sua casa, para você presentear. E vou te falar, vale a pena você passar aqui, porque eu tenho certeza que de mãos vazias você não vai embora. Pessoal, e continuando aqui, mostrando as atrações que tem aqui no Rancho Arizona, estou aqui com a Beatriz, estamos aqui no Quinta dos Guimarães, que não pode faltar na visita sua a São Roque também no Rancho Arizona. Antes, queria que você falasse um pouquinho aqui o que vocês oferecem para os visitantes. Então, nós trabalhamos somente com uvas de mesa. Então, nós temos o Niagra, que é o vinho branco, tanto no suave quanto no seco. O tinto Isabel, que é um tinto bem levinho, e o Bordeaux, que é aquele vinho mais encorpado, para quem gosta de um vinho mais forte. E a gente tem, assim, eu já experimentei vários vinhos, e eu vejo que aqui o sabor é mais adocicado. Isso é próprio de vocês? É que a uva em si, ela é mais leve mesmo. Então, puxa mais o sabor da uva e não o sabor do álcool. Então, tem muita gente que fala, o seco de vocês é levinho. Sim, porque puxa mais o sabor da uva mesmo. Olha, gente, é com certeza uma delícia. Você tem que vir aqui experimentar, que eu tenho certeza que você vai levar um de cada tipo para sua casa, porque vale a pena. Passa seu Instagram pro pessoal conhecer um pouquinho mais. O Instagram é Quinta dos Guimarães, só isso. E tem o meu também, que é Bia Ferreira. Nós temos também um vinho que ele fica 10 anos dentro de um tonel de carvalho. Ele é bem interessante. Nossa, eu posso pegar legal a garrafa para você ver? Isso, pega lá a garrafa. Quer provar? Eu já vou provar aqui pra gente ver. Gente, olha, vale a pena aqui, ó. Tem para todos os gostos, para todos os paladares. Você vem aqui, Quinta dos Guimarães, fica aqui no Rancho Arizona, tá? E tenho certeza absoluta que você vai adorar essas delícias.
como a Beatriz tinha falado, fala um pouquinho mais desse vinho aqui, que ele é envelhecido, né? É, esse vinho, ele fica 10 anos dentro de um tonel de carvalho. E é um vinho que só nós temos na rota. Ele entra um vinho branco dentro do tonel. E fica nessa tonalidade por conta de tanto tempo dentro do carvalho. Eu vou falar pra você pôr um pouquinho pra me experimentar. Opa, sim. Porque eu tenho certeza absoluta. A gente veio aqui, gente, você fica... Tem várias opções, né? Você também vende suco de uva também. Sim, sem adição, né, de açúcar e sem conservantes. Gente, olha, vou experimentar aqui. Esse vinho é para tomar só um calicezinho após a refeição. Depois de aberto, ele dura 6 meses na geladeira. Ele é bem interessante, ele puxa o sabor do carvalho. E eu queria falar que você contasse um pouquinho da história do Quinta dos Guimarães. Quanto tempo tem? Uhum. Vocês trabalham com isso? Então, é desde 1947. Nós estamos na quarta geração já. Então, gente, quem está falando aqui é o pessoal que entende, que produz essas delícias, e vale a pena vocês virem aqui no Rancho Pérez, Arizona, sim, e conhecer aqui a Quinta dos Guimarães. Venham conhecer, gente. A degustação é gratuita. Vocês provam à vontade para conhecer todos os tipos de vinhos que nós temos. Vem para cá. Agora chegou a atração principal aqui do Pérez Arizona. Antes mais nada, meu amigo, prazer em revê-lo. Obrigado por você atender a TV Indaiatuba aqui. Antes mais nada, quero dar um parabéns para você. Obrigado. Pelo espaço que você tem aqui. Obrigado. Que o pessoal de Indaiatuba com certeza vai vir conhecer aqui. Nossa, Deus, e experimentar aqui as delícias que você faz aqui. Quero agradecer a você, Dele, e a TV Indaiatuba por essa oportunidade da gente estar participando aí desse programa maravilhoso aí. Ô, gente, Pérez, o Rancho Pérez, Arizona, fica aqui no comecinho da Estrada do Vinho, tá? Roteiro do Vinho. Vale a pena vocês virem aqui conhecer. É uma comida deliciosa, é uma comida caseira, feita com todo carinho, com a experiência do Pérez Arizona, porque o Pérez, eu conheço ele há muitos anos. E eu posso indicar e assinar embaixo. Aqui é uma delícia. Ô, Pérez, o que que você vai aprontar com nós hoje aqui? Hoje, Adelino, nós vamos fazer aqui um assado em tiras, né? Na labareda. Um ancho também na labareda e um tomahawks na labareda também, na lenha. E esses são os pratos que geralmente você serve. Sim, aqui nos finais de semana, né? É. Passa os dias que você funciona aqui. Aqui nós abrimos aí sábado, domingo e feriados, né? Toda semana, sábado, domingo e feriado. E durante a semana nós fica de boa aqui, esperando você. Para se preparando para receber o... Gente, vem muitos ônibus aqui, vem muitas pessoas que param aqui, vem excursões. Vem aqui, olha, é um lugar sensacional, que vale a pena, que tem várias atrações aí que vocês vão conhecer ao longo do programa. E eu vou falar uma coisa para vocês: tudo que esse homem faz aqui, eu assino embaixo, porque é uma pessoa extremamente competente e adora o que faz. Isso é importante, né, Pedro? É importante. Gostar do que faz. Gostar, né, do que a gente faz, né, Deli? A gente faz com amor, com carinho, né? Quem quiser experimentar dessa comida deliciosa, é uma comida tropeira, feita na lenha, é só estar aqui no Roteiro do Vinho, quilômetro 2, número 1100, São Roque. Ó, tá aparecendo aqui o Instagram do Rancho Pérez, Arizona, para vocês aqui conhecer um pouquinho mais do local e também marcar, pode fazer reserva para o pessoal, excursões também, que vem lá da região, da nossa região de Indaiatuba. É. Tá certo? Vamos lá? Vamos preparar as decisões? Vamos preparar. Vamos lá. Então aqui, ó, vamos para um assado em tiras, né?
assado em tiras, preparando. E vamos também colocar aqui o ancho já para estar fazendo, né? Vai, vai. Bom, pessoal, olha aqui, ó, já as carnes já estão aqui, né? Já deu para perceber que é carne de qualidade, qualidade. Você escolhe a dedo, né? Escolhida a dedo. É, o pessoal que vem para cá vai comer uma carne de procedência, uma carne macia, uma carne deliciosa, já está aqui. Ô, Pérez, é o prato que o pessoal mais pede aqui, É o prato que o pessoal mais pede dele. Mas nós temos mais prato também, tem picanha, né? Picanha com cultura, tem vários tipos de prato, né? Eu sou suspeito a falar porque eu gosto do Tomahawk. Então, o Tomahawk eu adoro, né? Acho que é certo que você falou que é meu prato preferido. É. Aí é verdade mesmo. É uma delícia. E não é fácil preparar isso, né? Não. Esse aqui tem que ter muito amor e carinho para a gente estar preparando esses pratos, viu? Tá. O que que vai agora, Pérez? Você colocou agora, aqui, nós vamos vai dar uma selada. Uma selada, depois vamos virar e pôr o sal em cima, depois virar outra vez e pôr o sal. Né? Minha ajuda aqui já está quase bom de ser, aí, ó, virar aí, ó, tá vendo? Olha lá, e qual que é o tempo de preparo de cada prato que chega aqui? Porque o pessoal comenta muito, Pérez, que vai nos restaurantes, pô, fica lá 40, 50 minutos, não é aqui, não é assim não, né? Não, aqui, o máximo aqui é 20, 25 minutos, o prato está pronto. No máximo, né? É. Entendeu? Gente, olha, só de ver aqui de perto, aqui vocês estão vendo em casa, é uma delícia fazer isso aqui, né? E é uma higiene mental pra você, né, Pérez? Você gosta de fazer, né? Eu gosto. Aí, ó. Pra quem não sabe, o Pérez já participou do programa do Ratinho, dos principais canais aí, o Pérez já participou da Record, da Globo, já participou de todos os programas que você pode imaginar, porque o Pérez aqui, é a especialidade dele é, primeiro, tratar bem as pessoas, que a gente sempre quando vem aqui, a gente é muito bem recebido pelo Pérez. E segundo é preparar essas delícias aí, né, Pérez? Com certeza. Né? E para quem não sabe, o Pérez Arizona foi lutador, não é isso, Pérez? De telequete, Gigantes do Ringue. Gigantes do Ringue, né? A minha equipe está lutando até hoje, Até hoje, né? Hoje está na Band, né? Ao sábado está na Band normal e dia de sexta-feira está na Band Esporte. Legal, bacana. Ó, se você quiser saber um pouquinho mais, procura lá, Pérez Arizona. Lá no YouTube, lá tem vários vídeos, né? Tem vários vídeos lá. Do lutador Pérez Arizona. Né? Você era bravo? Muito bravo. Bravo, né? Muito bravo. É por isso que eu trato bem esse homem aqui, eu não quero ficar. Aí, ó. Ô, Pérez, e o pessoal vem aqui. E o legal disso tudo, eu posso falar, porque antes do Pérez fazer, não, o Pérez é meu amigo, a gente conversa muito pelo WhatsApp, apesar da distância, a gente conversa bastante. O pessoal que vem aqui a primeira vez, vira cliente, né? Vira cliente. Vira cliente, né? Ó, dele, agora nós vamos adicionar o sal aqui, tá vendo? Ó, tá vendo? Ó. Viu, né? Aí ela vai selar do outro lado, a gente vira e põe o sal a gosto. Lembrando que o Rancho Pérez Arizona funciona aos finais de semana e feriado, né? A partir de que horas, Das 11h30 até as 5 da tarde. Das 11h30 até as 5. O pessoal chega aqui 4 horas da tarde. Vai almoçar? É, vai. Vai almoçar. E fazemos também eventos, né? Alguns eventos, festas, grupos que querem fazer algum evento. E vai vir. E tem novidade com a TV aí também. Vai vir coisa, gravação com sertanejo aí. Vai vir. Tá com saudade da terra, querida? Com saudade. Saudade. Eu também estou com muita saudade. Programa muito bom. Acho que fogão a lenha, né? Ô, Pérez, qual que é o tempo de preparo, geralmente, num prato desse aí? 10, 15 minutos? 15 minutos, 20 minutos. Você vê, essa assada em tiras é uma costela bovina, né? Sim. Entendeu? Então ela é bem... É uma costela que demora 8 horas para fazer. Essa daqui nós fazemos ela em 15 minutos. Gente, eu vou falar uma coisa para vocês. É uma delícia, é que vocês não estão sentindo o cheiro, mas o aroma... disso tudo, é diferente. E o Pérez Arizona, ele é especialista em comida tropeira, né? Comida tropeira. O Pérez.
Tenho... Aqui ele também tem vez que ele faz costela de chão. Costela de chão. Né, faz para os eventos aqui. E se você quer fazer uma excursão, tá aqui passando o Instagram deles, entre em contato com eles, marque, que eu tenho certeza que vocês vão passar um dia totalmente diferente. Com certeza. Chegou o momento da gente saborear essa delícia toda, viu, Pérez? Santo Pai, dando obrigado, viu, meu amigo? Negócio, vale a pena. Ó, é uma delícia que dá até água na boca. Ó, filma aqui, dona Cida, também, que você tá só acompanhando a gente pra gente saber que você ainda tá gravando direitinho. Que ela põe ódio aqui no negócio. Ela põe, ela põe. Né? Gente, uma delícia. Você gostou do assado em tiras? Muito, muito. E a gente vai estar experimentando aqui e vai estar mostrando para vocês. Gente, agora nós vamos experimentar o prato que eu mais gosto, que é o tomahawk. Feito pelo meu amigo aqui, Pérez. Olha, tá tão molinho, gente, que eu vou falar uma coisa para você. E ó, você só vai comer essa delícia aqui no rancho Pérez, Arizona, no comecinho da Estrada do Vinho, quilômetro 2. Ó, olha só, gente, que delícia. E é isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui ao final dessa matéria sensacional. Agradecer aqui, meu amigo Pérez, Arizona. Obrigado pelo acolhimento. E sensacional o espaço aqui. Está passando aqui o Instagram do Rancho Pérez, do Arizona, e convido o pessoal para vir conhecer aqui. Então, Estrada do Vinho, quilômetro 2, número 1100, São Roque. Vale a pena, tem aqui muitas coisas para você passar o dia. Porque não pode vir para fazer ficar uma hora, não. Tem que passar o dia, né? Passar o dia. Né? Aproveitar, almoçar uma comida deliciosa e brincar aqui e aproveitar as lojas que tem à disposição aqui no Rancho Pérez, Arizona. Inclusive andar de automóvel igual você andou, né? Exatamente, eu sou bom motorista. É bom motorista. Tá certo, pessoal? Agora teve gente que pisou em cima do pneu. Subiu e bateu no pneu. Acontece. Gente, espero que vocês tenham gostado da matéria dessa semana. Semana que vem, estou de volta com mais uma matéria especial para vocês.